Agora o recordista da categoria forte é o Robertinho Busato, 9145 é o recorde da categoria. Cheirinho maldito, gostoso demais de pneuzinho novo, tirou o escorpião do bolso, sem brinco. Tá aí o recorde da categoria em corte, 9145 de Robert Jambuzato, recorde quebrado ontem, durante o 15º Festival Força Livre de Arrancadas 2008. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, será que o tricô entra na casa dos 8 também? Oh, 09.